Evidência Turismo, mais de 15 anos de experiência no setor. Venda de passagens aéreas, locação de carros, reservas de hotéis no Brasil e no exterior. Pacotes nacionais, internacionais e intercâmbios. Plantão 24 horas via celular. Evidência Turismo, Rua Augusto Ribas, 476. Telefones 3224-1028 e 9109-0134. João Pereira foi o treinador do handebol feminino nesse ano. E Bruna Fernandes, que defende a cidade desde 2007, foi uma das principais atletas da equipe. O time, que já foi campeão dos Jogos Abertos do Paraná, hoje em dia não consegue uma boa classificação nem na divisão B da competição. As razões apontadas por João e Bruna são bem pontuais. Acredito que desde que eu cheguei aqui, né, para jogar em 2007, ele teve uma decaída, né? Não por parte técnica, não tenho o que reclamar dos técnicos nem nada. Eu acho que pode ser a parte, como eu conversei com o meu técnico, né? De ser, como o adulto tem muito compromisso agora, né? Tipo, faculdade, trabalho, né? Alguns têm filhos, tudo. Aí deixa um pouco o handebol de lado. O que acontece? A gente tem um percurso de treino, né? Aí quando chega perto dos jogos, não, a maioria desiste de ir e tudo. Aí você vai com o time com um desmeio quebrado, né? Para a competição. Você entende que a questão de ser uma situação amadora talvez seja o fator que mais prejudique a continuidade e até a manutenção da equipe na elite do handebol paranaense? Acredito que sim. Pelas outras equipes que eu já joguei, né? Quando é profissional ou quando tem uma ajuda de custo que você possa não sobreviver dela, mas possa, né, ganhar alguma coisa boa dela. Você não precisa ter outros empregos, outros estágios, né? Então daí, tipo, você se dedica ao handebol. E não, a maioria delas, as pessoas, as atletas, não é que elas queiram, mas o handebol está em segundo plano justamente por causa disso, né? Eu comparo, assim, uma questão de organização, em geral, no esporte, né? Que inicia desde lá da base até a formação final do atleta. As cidades que ficaram à nossa frente, elas já têm um trabalho de base há muito tempo e hoje estão colhendo os frutos, né? Tanto é que elas estão despontando. E a gente enfrentou equipes que caíram da divisão A no ano anterior e foram finalistas esse ano da divisão B, tanto é que conseguiram a vaga para a divisão A. Então eu vejo uma questão mesmo de organização na formação de atletas, além de ter outros recursos a mais para estar buscando alguns reforços fora, né, para estar complementando a equipe. Em relação a essa equipe aqui da nossa cidade, parece-me que a grande dificuldade por ser um time amador, completamente amador, foi a de conseguir reunir o grupo e fazer com que todas conseguissem viajar, o que não foi possível, pelo que a gente tem conhecimento. Sim, a maior dificuldade nos anos anteriores que nós assumimos, né, a seleção, a gente tinha uma dificuldade enorme em conseguir reunir o grupo para os treinamentos. Esse ano a gente conseguiu fechar uma equipe, conseguimos fazer os treinamentos, né, que a gente gostaria de fazer. Só que daí teve a dificuldade da viagem, devido a algumas, como não se tratar de um esporte que é profissional e o alto rendimento, as atletas têm outras atividades, né, como o trabalho, o estudo, algumas com família e tal, então elas não têm essa disponibilidade de ficar, às vezes, alguns dias fora. Então eu tive grande dificuldade nisso, né, onde eu consegui, dessas meninas que estavam treinando, eu fui com 8 meninas que estavam treinando assiduadamente e tive que recorrer a algumas que já pararam de treinar, mas tinham a disponibilidade para viajar, para a gente completar a equipe. Não estar nos jogos com o time que treinou durante toda a temporada teve um custo alto para o handebol feminino de Ponta Grossa. Bruna destaca, no entanto, a qualidade das jogadoras da cidade. Prova disso é que ela foi convidada para atuar nos Jogos Abertos de Santa Catarina pela cidade de São Miguel do Oeste. Individualmente, nós temos ótimas atletas aqui. Não que nem, não temos as 14 que são top, nem, né? Mas a gente tem bastante meninas individualmente boas que foram lá e a gente foi muito bem, sabe? Nós ficamos em quinto lá e as outras equipes, elas estão treinando, né? Foz do Iguaçu ficou em primeiro, então elas estavam treinando, né? Quedas do Iguaçu também, elas montaram uma equipe bem boa delas lá. Só que a gente foi muito bem pelo que a gente conseguiu ir, né? Com as atletas que a gente conseguiu ir. A gente foi bem, sim. Você falou da questão individual, da qualidade individual das jogadoras. Prova disso é que você, mais uma colega aqui de Ponta Grossa, acabaram de ser convidadas para jogar os Jogos Abertos de Santa Catarina. É uma forma até de reconhecimento desse valor dessa atleta aqui de Ponta Grossa. Eu fiquei bem feliz pelo convite, né? Vai eu e a Fran, que é de Pinhão, né? Nós duas vamos jogar por São Miguel do Oeste, né? Os Jogos Abertos de Santa Catarina.
eu fiquei feliz justamente por isso, tipo, a dedicação, né, que é treino e o reconhecimento de outra equipe de outro estado, né, vir chamar para jogar jogos abertos. Já o técnico João Pereira aponta uma necessidade básica para que o handebol feminino de Ponta Grossa volte a brilhar no cenário estadual. O handebol feminino, como eu já conversei, né, com você, são poucos os pontos de trabalho com o handebol feminino na base, certo? E isso dificulta muito na finalização, né, do atleta, na formação dele. Eu conversei com vocês, existem 3, 4 professores que trabalham desde a base lá até o ensino médio e o trabalho fica por aí. As escolas municipais começaram a fazer um trabalho, só que elas param com 10 anos e não tem uma continuidade. Eu já dei a minha opinião, eu acho que, lógico, eu também tenho que fazer a minha parte, mas teria que se pensar em abrir alguns projetos ou alguns polos para trabalhar o mini handebol, o handebol de base, nos bairros da cidade, que daí sim eu acho que a gente vai conseguir formar alguns atletas aí que se destaquem em nível estadual ou até mesmo nacional. Trabalhar mais objetivamente com a base da modalidade. Poder disputar as principais competições do estado e, preferencialmente, com o grupo completo. São anseios do técnico e atleta, que criam uma expectativa para 2015. Eu sou apaixonada pelo handebol de Ponta Grossa. Eu, claro, minha base teve iniciação lá em Palmeira, né? Foi ótima, a Luciana. Mas eu sei que quando eu vim aqui, fui reconhecida pelo Crica, fui reconhecida pelo Thiago, pelo João, né? Eles acreditam que eu posso fazer alguma coisa pelo time. E eu não quero que o time acabe ou que decaia, né? Por isso que eu quero que a gente só evolua e que dê um jeito da gente conseguir ir para competições como a gente ia antes, né? Quando eu cheguei aqui, estava e foi para Paranaense, Divisão A, foi para os abertos da Divisão A, daí subiu para a Divisão A dos Jogos da Juventude, daí foi A, e daí quero continuar na elite, né? Quero voltar a ser a elite de Ponta Grossa. E de repente, contar com que as colegas, aquelas que têm o verdadeiro potencial, que jogam um bom handebol, que de repente não puderam participar com a equipe esse ano, possam estar com você ano que vem nessa caminhada em busca da Divisão A dos Jogos Abertos novamente. Isso, porque uma ajuda é sempre bem-vinda, né? Então, como o esporte é coletivo, acho que depende não de uma, duas ou três jogadoras, precisa de uma equipe completa, né? Espero que... E tem potenciais. Vamos ver se a gente consegue subir de novo, ficar na elite pelo menos. Jogos. Eu espero que ele mude para melhor, né? E que, como está sendo feita a criação da Liga, a Liga já está fazendo suas reuniões e ela existe um projeto para trabalhar a base. Se esse projeto sair do papel, com certeza o nível do handebol aqui de Ponta Grossa vai subir daqui a alguns anos, provavelmente. A Job é uma empresa de recursos humanos que trabalha com recrutamento e seleção de profissionais e terceirização de serviços. Colocação ou recolocação no mercado de trabalho, cadastre seu currículo gratuitamente no site www.rhjob.com.br ou compareça na empresa. Você, empresário que precisar contratar um colaborador em caráter temporário ou terceirizar uma atividade da sua empresa, faça um contato conosco através do telefone 3028-8975. Job, única empresa genuinamente pontagrossense no seu segmento.